Ao trazermos estes dois empreendimentos, o nosso governo cumpre com aquilo que foi o seu programa de campanha eleitoral. Quando passávamos por aqui e dizíamos que votar na Frelimo para que continuemos a desenvolver a nossa Zambésia. Hoje entregamos esta escola convencional que tirou do chão e de condições precárias as nossas crianças. Que estávamos a estar mal, também estávamos a mijar lá nos árvores. Sim, tínhamos falta de latrina, temos nosso casa de banhos e também temos nossas novas escolas, nossas torneiras. Hoje estamos a inaugurar este centro de saúde que não existia para melhorar a saúde desta população. Nós mulheres ficamos quando de termos de grávida vir de ser atendido, quando ser aqueles doentes e estar a ser atendido. Agora nós assim gostamos para esse hospital e ficar perto para conosco. O distrito de Derre está satisfeito no dia de hoje, porque realmente temos aqui duas infraestruturas muito grandes e preciosas que o distrito e a população está a receber no dia de hoje. E o distrito está muito feliz. A inauguração, a entrega e a entrada em funcionamento das infraestruturas sociais de educação e de saúde. Dada a localização deste Centro de Saúde de Excelência, é nossa pretensão que este Centro de Saúde sirva de um ponto de referência de utentes direito daqui para o Hospital Central, para aqueles utentes que necessitem ou tenham critério de transferência. Precisamos de alertar aos professores, aos encarregados de educação, do seu papel principal, que é de educar, ensinar a ciência, sim, mas acima de tudo, dar boa educação à nossa criança. É preciso transmitir os valores mais nobres que nós temos como sociedade, como povo, porque ela pode saber ler e escrever, mas pode não ser uma pessoa devidamente formada e culta. Nós queremos que a nossa criança seja uma criança que respeita os mais velhos, que sabe cumprimentar, que sabe ouvir líderes comunitários, os pais encarregados de educação, toda a população. É preciso tratar com estima este pessoal de saúde que aqui está. E ao pessoal de saúde, tratem a população com estima, com carinho, com amor. Porque esses valores, por vezes, são mais importantes que o medicamento que vocês dão. Receber bem o doente, cuidar bem do doente, falar bem com o doente, é o princípio de uma boa educação, o princípio de uma boa saúde. Queremos uma boa relação entre o pessoal da saúde e a comunidade. Juntos, desenvolvemos a Zambésia.